Atenção passageiros com destino ao inferno. Hora de embarque. Aperte o cinto e bom acidente. Quem vai viajar? Aproveita que chegou o carro novo, 0 quilômetro. Vocês vão viajar? Vão pra onde? Pra Belo. Vão pra Salvador. Vai pra lá. Vocês vão pra Minas Gerais. Vai pra lá. Vocês vão pra São Paulo. Vai. Rio de Janeiro. Vai. Vocês vão pra fora do Brasil, vão pra Argentina. Vai. Pra Alemanha. Vai. Pro Japão. Vai. Pra onde vocês vão? Nós vamos lá pro caixão. Daqui pro caixão do meu carro eu gasto 5. 5 minutos? 5 meses. Vamos embora? Meu amigo! O que foi? Ainda tem pra lá pra fazer barato, não? Eu chamei foi um táxi de luxo. Poxa, aqui tá um táxi de luxo. Essa peste é do lixo. Não fala isso pro meu carro não, porque meu carro é novo, rapaz. Não! Meu carro é novo demais. Novo! Meu carro é tão novo que nem placa tem. E nem frente também. Agora pense no carro bom. Olha, isso aqui, quando eu pego correndo com ele aqui, eu boto logo 300. Por ano? É. Por ano? Por ano. Agora pense num carro bom, rapaz. Nunca me deixou na estrada. Por quê? Eu que deixo essa peste, vou de pé. Mas vamos entrando, aproveita aí. Vai, vai. A passagem é quanto mesmo? A passagem daqui pro cachorro vai ser barata. Quanto? É 300 reais a passagem. Tá caro. 100 reais. Tá caro. 50. Tá caro. 10. Tá caro. 50 centavos. Tá caro. Tá caro. 50 centavos. Tá caro. Tá caro. 10 centavos. Tá caro. Pronto, vamos de graça. Ainda tá caro. Eu vou pagar 12,50 pra vocês irem. Não, mas vou levar uma conta aí, passa o tempo. Pra peste então, vamos tudo de pé, filho do cabrão. O viado vai viajar! O viado vai. Mas aí em cima não! O viado não vai. Mano, eu não gosto de levar viado porque viado dá azar. O viado vai subir aí, o carro não vai pegar! Vamos, será que pega? Não pega! Vamos ver se pega! Pega! Viado, tu vai em cima, viu? Sabe, viado! Olha! Olha! Agora vai já! Vai ficar aqui mesmo! Desce, viado! Não desço. Desce, vai! Não desço. Viado, deixa! Não desço. Viado, se não descer, vai ter pau. Agora é que eu não desço mesmo. Desce, não, vai ficar. Deixa, vai, deixa. Será que o azar é o viado? O azar é o viado! É o viado, o azar é o viado. Olha, é o viado mesmo, tá pegando? Essa peste de viado. Dizendo que fazer o viado. Sobe, sobe, sobe! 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 Desce, desce. É falta de hemorragia elétrica. Viado, vai em cima aí, vá. Vai passar em Brasília, Bolsonaro lhe dá logo um tiro. Limada. Viado, vai olhar se tem alguma coisa no motor, vá, filho da peste. Olha aí, viado! Isso é um carro nas bombas do Iraque. Acordou de susto. É o quê? Tu peidou. Menina, eu peidei, foi? Foi. Mas isso é pescadrado. Tinha mascado todinho o carro. Ai, meu Deus do céu. Ai, moça, cuidado pra não engolir a chapa, viu? Não queria muito, não. Vai mijar na cadeira, já, já, viu? Bom, não cagando, tá bom. Deixa eu entrar aqui. Vamos entrar? Vamos lá, quem quiser mandar. Quem quiser mandar carta pro inferno aí, aproveita, viu? Aproveita! Ei, vamos subir! Pode entrar todo mundo aqui que o carro é bom de freio. Tem freio? Oxe, nós vamos descer aquela da lá dele, tá caratu ali. Mas vamos
Poste, buraco e barranco. Para na hora. Não tem como não parar, não? Ei, vamos embora que tá tarde. O quê? Vamos embora. Vamos chamar de pé? Eu vou pra longe. Você vai pra longe? Eu vou pra Juá. Juá? É. Aonde é Juá? Você vai, vai. Quando em Juá você para. Simbora, vamos? Vamos. Ai, que ódio. E o cego? Faltou a gusolina. Cego, entre lá. Entre. Entra aí, pra nós ir embora. Cadê a porta? Aí, do lado aí. Deixa do lado aí. Hã? Aí, do seu lado aí, a porta. Não bata não, pra não arranhar a pintura do carro, viu? É aqui a porta, aí? Não, filho, a porta aqui, ó. Vamos lá. Atenção. É. Pode. Vocês... Já respondi. Ficou pela frente e atrás, não? Não pega esse cara daqui. Não tinha que sair da porra dele, não. Não, não é, não. Me fala que não é coisa dele, não, pra não dar uma pedrada. Não, isso não é coisa dele, não. Aqui. Amarrada, nem a bicicleta dele. Unha da peste. Homem, vai pra lá. Que hora vai entrar? Sei lá, não entrou essa peste. Ah, ufa. Pronto, agora sim, o cego entrou, vamos embora. Tchau pra vocês, muito obrigado. E tchau! Vai! Então vinha aqui ligeiro, não rasgou, foi? Ah, fica feste! Carro é ligeiro mesmo. Não chegou o quê, filho da puta, nesse lugar? Entra aí logo, vá! Ignorância o quê? Tu sai de um lado e entra no outro. Tá de ignorância aqui. Mas é isso, o cabelo já mudou. Não era preto. Ei! Ô, viado, qual direito feio. Eu tenho? Hã? Qual direito eu tenho? Fala de novo, vá. Qual direito eu tenho? Qual direito você tem? É. O carro dá 555 mil capotada por cima de você e matar não sobrar nem as penas do sobrecu. Vamos embora? Vai, vai, vai! Vamos embora. Deixa eu entrar. Agora é rápido. Oi, Zia. Ai, que ódio. Pronto, morreu, viado. Morreu, morreu, morreu. Nota de falecimento. Faleceu o viado feio da peste. Eu sei que tá o viado feio, viado. Bicicleta do cão fazer cobrança. Onde é que o viado tá? Tá aqui em cima aí. Tá aí em cima do carro. Vou botar ele na desgraça dos outros, né? Deixa eu ver aqui. Não é possível, não é pra estar funcionando essa peste. Quem tem freio não sai buzinando, quem vai na frente sai correndo. Morre, vamos, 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 então. Morri, não. Você tá morto? Você não morreu? Que é o cego que tá fazendo uma operação, né? Ei, eu sei fazer o piado. Ei, eu sei fazer o piado voltar. Isso aí você vai fazer ele gostar. Sai daí. Viada! Ressuscitei. Ai. Vamos embora. Ei, vou subir no primeiro andar. Não sei, vai onde você quiser, na baixa da época, vou é sim embora. Thank you.
esse menino. Gostou de espetáculo, né? Tá bom, mas já deu já. Gente, eu quero agradecer desde já a cada um de vocês que saiu de suas casas para vir prestigiar nossa casa cheia, tá bom? Eu quero falar. Muito obrigado a cada um. Quero agradecer desde já a cada um de vocês que vem. Mamãe, vem, bota essa mulher pra fora, vá. Oxi. Não, mas agora é certo. Desde já eu quero pedir uma salva de palmas pra Deus, porque sem nada disso é possível. Muito obrigado a todos vocês que vieram prestigiar nossa casa espetáculo. Tchau, tchau. Vamos com Deus, nós ficamos com ele. Amanhã é o último dia do circo e você não pode perder. Amanhã. Quem gostou do espetáculo, convida os parentes, amigos e vizinhos. Quem não gostou, fique calado, pelo amor de Deus. Amém.